A Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. A apresentação Berenice Lima. Olá, iniciando o nosso programa que é do estudo do livro Memórias de um Suicida, mas ainda estamos estudando sobre a médium, a experiência da médium. Isso é uma estrutura que a doutrina espírita nos dá, nós verificarmos sobre a obra. Quem é a Médio? Né? Que a gente tenha sempre esse crivo da razão quando formos é, escolher nossa literatura, nós sabemos quem é a Médio, quais são as obras da Médio, quem foi a médium, porque isso faz parte, porque os espíritos se associam aos Médios pelos interesses de progresso. Né? Para a gente saber qual é o objetivo do, do livro, qual o objetivo da obra. Quando a gente lê uma obra, nossa mente se associa à mente de quem escreveu, então nós precisamos saber é, em que grupo, em que contexto, em que grupo espiritual nós estamos nos afinizando. Nesse livro, A Luz do Consolador, que ela conta as experiências dela, é, nós estamos num capítulo agora que se chama Um Estranho Caso de Obsessão. E ela recebia muitas cartas, né, no, no, na época dela, não tinha quantidade de, de centro espírita, com estudos, como tem hoje. Então, quando se tinha dúvidas, se, tinha que se escrever, tinha que ir buscar alguém. E ela sempre foi uma, uma pessoa, assim, muito aberta para poder passar os conceitos da doutrina espírita. Então, as pessoas escreviam. E um jovem escreveu para ela, né, Olha o drama desse jovem. Ele falou assim: será condenável um homem se tornar noivo de uma jovem, marcar a data do casamento e depois verificar que é a outra que ama e por isso desejar romper o compromisso com a primeira? Este é o meu problema. Que devo fazer? Sinto que ambas gostam de mim, embora de minha parte já exista uma definição. Então ele era noivo de uma. Mas gostava de outra, as duas gostavam dele. E agora? Isso foi um, um drama. Né? E aí ela faz agora os seguintes comentários. Isso faz-me lembrar o episódio ocorrido com Jesus, citado pelo evangelista Lucas, no capítulo 12, versículo 13 e 14. Então, no meio da turba, o um homem lhe disse: Mestre, a meu irmão, que devida comigo a herança que nos tocou. Ao que Jesus respondeu, ó oh homem, quem me designou para vos julgar ou para fazer as vossas partilhas? E aí ela diz, não acreditamos que esse gentil correspondente esteja dizendo a verdade. Deve tratar-se apenas de uma curiosidade, uma investigação que ele faz a fim de obter resposta à luz do critério doutrinário, para, ca para casos a que, infelizmente, tantas vezes assistimos em nossa vida de relação. Não nos sentimos, aliás, no direito de opinar sobre ocorrência tão melindrosa, na hipótese de se tratar de uma realidade que o amigo JSP viva no momento. Não obstante, o bom senso indica que o fato de jogar com os sentimentos do nosso próprio, do nosso próximo é grave e pode resultar em consequências muito desagradáveis, mesmo dramáticas. Muitas vezes, a leviandade praticada por alguém, em casos de amor, pode refletir-se em ela em túmulo. E arrastar a uma obsessão aquele que feria um coração com a traição ou desprezo. A lei de caridade manda-nos respeitar o coração amigo que se nos devota e procurar não iludi-lo com falsas promessas ou atitudes levianas. Uma solicitação de casamento deve ser refletida, amadurecida antes de realizada. Observando o pretendente se, com efeito, o seu sentimento de amor é sincero, é fiel para enfrentar um compromisso de tal responsabilidade, porque tal compromisso não é apenas social, mas também moral, e o homem de bem deve honrá-lo, consultando a si próprio antes de tomar a resolução. Este, vale dizer, é um problema exclusivamente de consciência, o qual, por isso mesmo, não foge às necessárias buscas de inspiração na prece sincera e vibrada. Uma ingratidão, uma traição de qualquer natureza, assim como a hipocrisia diante de um coração que ama, é erro que poderá reverter sobre quem o pratica, senão de momento, mais tarde. E mesmo em futuro remoto. Responderemos, no entanto, narrando um fato típico de traição de amor, por nós assistido há cerca de 40 anos. Fato real e não fantasia de romance que se passou em certa pequena cidade do Rio de Janeiro, a qual era por nós visitada periodicamente. E o nosso correspondente, se realmente estiver envolvido pela própria leviandade, compreenderá que necessita de muita cautela no modo de agir, recorrendo ao evangelho a fim de orientar-se. Então, é, a Ivone, ela também era vítima dessas pequenas armadilhas, das ciladas, né, das pessoas que escreviam mas, mais por curiosidade, mais por. É, às vezes até para fazer divulgações equivocadas da doutrina. E ela lia sempre respondendo de forma coerente, de forma embasada, e de forma. quando a gente é, está na estrutura da doutrina, isso nos dá muita segurança para a gente desenvolver qualquer situação. Né? Então, a gente precisa. É, do estudo é, e tantas vezes, né, o, o, de casos que o Divaldo conta de, de pessoas que faziam perguntas, que contavam casos, mas que no fundo, no fundo, eram apenas pegadinhas, né, para ver o que que a pessoa vai fazer, vai falar, vai orientar para poder dali é, difamar a própria doutrina. Mas os bons espíritos também estão atentos. Né? Estão sempre também nas inspirações, como a própria Ivone, nesse caso aqui. E aí, o caso que ela vai narrar, que ela acompanhou 40 anos atrás, para também elucidar esse jovem que faz essa pergunta para ela. E ela diz assim: O jovem senhor A.G. tornara-se noivo de uma jovem de excelentes qualidades morais. Muito delicada de sentimentos e leal aos afetos íntimos, mas de condições sociais muito modestas. Era uma boa filha para sua mãe, a qual, por sua vez, era viúva e adorava a filha única entre ternura infinita. Chamava-se Elisa, a jovem noiva, e a sua mãe chamava-se Madalena. O noivo corria normalmente. O noivado corria normalmente e o casamento fora marcado para seis meses depois. Elisa entregava-se a seu amor com todas as forças da alma, coração repleto de esperanças e confiança no futuro. O noivo, por sua vez, mostrava-se dedicado e atencioso. Não passava um único dia sem visitar a noiva. E o idílio fazia crer a nossa Madalena, a sogra, que a filha seria felicíssima no casamento. Um dia, no entanto, o jovem Ageu, rapaz que era comerciante e lutava a fim de prosperar, necessitou viajar a uma cidade próxima, a cidade de Ar, passando lá três dias. Então, veja: ele era noivo de uma moça, é, todos os dias ia lá, no planejamento do casamento, era comerciante, queria muito é, prosperar na vida e teve que fazer uma viagem. Ficou três dias em uma outra viagem. Nessa outra viagem, em um baile, a que fora convidado por um colega de comércio, conheceu uma jovem por nome Terezinha. Dançou prazerosamente com ela, reconheceu-a educada, alegre, amável, elegante, muito sociável e enamorou-se. Voltando à sua cidade natal, meditou em que Elisa era bem inferior a Terezinha, pois não frequentava a sociedade. Vestia-se modestamente e nem possuía aquela irradiante personalidade da outra. Elisa notou-o silencioso e triste, falando o mínimo, demorando-se menos em suas visitas, mas de nada desconfiou, porque seu coração era puro e não podia acalentar suspeitas contra aquele que lhe merecia toda a confiança. Na semana seguinte, o jovem Agia voltou à cidade lá da moça, né, a cidade denominada de AR. E a Teresinha, a moça, pareceu-lhe mais sedutora do que no primeiro dia. Prosseguiu o namoro com a moça a corresponder-lhe ternamente com imensa alegria. Finalmente, passou a viajar para a velha cidade de AR. Todos os sábados, pretestando negócios, e lá ficava também aos domingos, deixando a casa comercial ao cuidado do sócio. Mas não confessava a Terezinha, que era comprometida em sua cidade natal, e nem rompia o noivado com Elisa. Faltava-lhe coragem para esclarecer a ambas a própria situação. Então, veja que situação de conflito. Que quando estamos é, distraídos, muitas vezes pode acontecer conosco. Né? Então, foi essa situação que aconteceu. E a Ivone vai desdobrando mais ainda essa história. E aí a Ivone fala que chegara no momento, a época indicada para o consórcio com a Elisa. Mas o rapaz AG desculpou-se e pedira mais dois meses de espera os negócios não iam bem. Enquanto continuavam as visitas à cidade vizinha, e Elisa, fiel e confiante, e sua mãe, continuavam preparando o modesto enxoval, até que, de uma das visitas à cidade A, R, o jovem rapaz A G voltou casado. Com a graciosa Terezinha, sem jamais haver desfeito o noivado com a Elisa. Gente, imagina que, que situação, imagina que situação, né? Se coloca no lugar de cada personagem desse, imagina que situação fruto do livre-arbítrio, né? das nossas decisões. Então, vamos. Pre Prosseguir aqui nessa nessa narrativa da Dona Ivone. Numa cidade pequena como aquela, tais acontecimentos há 40 ou 50 anos passados repercutiam com raios que explodissem entre a população. Elisa soubera do fato logo após o desembarque do casal que vinha ali mesmo residir. Mas não pôde, não quis acreditar no que os amigos lhe vieram informar. Mas, investigando, logo se inteirou da realidade e adoeceu. Adoeceu de paixão, de surpresa, de choque nervoso, de humilhação, de desespero, de decepção, de desilusão, de vergonha, de traumatismo moral. Adveio embolia cerebral e, um mês depois... Elisa morria nos braços de sua inconsolável mãe. Nesse dia, houve revolta entre as pessoas afeiçoadas a Elisa e sua mãe. E Terezinha foi por elas informada do procedimento desleal do homem que a desposara. Confessou ela, então, ignorar o compromisso do rapaz AG com alguém daquela cidade e não se sentir culpada pelo casamento da jovem discutiu calorosamente com o marido nesse dia, mas tudo passou logo depois e não mais tocaram no assunto. A hora em que, porém, saía o féretro de Elisa, sua mãe, desolada, em desespero, exclamou. E suas palavras repercutiram tão drasticamente pelo ambiente mortuário da sua pobre sala de visitas, que as pessoas presentes estremeceram de impressão e pavor, e ela falou: Minha filha, vai em paz para junto de Deus, porque eras um anjo que mereceu o céu, e fica descansada, porque o miserável que causou a tua morte há de me pagar. Ele não será feliz, porque eu não o deixarei ser feliz. E três meses depois, Madalena, sempre a sogra, né, a mãe da menina, sempre inconsolável, inconformada, morria também. A pobre mulher era cardíaca e não resistiu à dor de perder a filha naquelas circunstâncias. E a Ivone vai agora concluindo. Cerca de três ou quatro meses após a morte de Madalena, Terezinha começou a beber e embriagar-se. Então, Madalena é a mãe da Elisa, que era a noiva, e Terezinha era, é a mulher que ele casou na outra cidade. Né? Então, Terezinha começou a beber e embriagar-se. Das primeiras vezes em que o fato se verificou, o marido repreendeu-a energicamente. Houve discussões graves, cenas lamentáveis. O jovem rapaz Agê acusava de ter o vício desde o tempo de solteira e encobri-lo hipocritamente que aquela alegria permanente dos seus modos aquela vivacidade que todos lhe conheciam outra coisa não era senão reflexo do álcool ingerido às ocultas chorando Terezinha afirmava que jamais bebera que somente agora uma necessidade irresistível de beber levava a procurar em qualquer parte, algo com que aplacar aquele terrível desejo que a prostrava. Os melhores médicos da cidade e até facultativos de São Paulo e do Rio de Janeiro trataram dela. O marido gastava o que certamente não possuía, a fim de libertá-la do nefano vício. Mas era tudo em vão. Terezinha continuava a beber e cada vez embrenhava-se no vício com mais ardor. Mas não era vinho, não era cerveja que a atraíam, era a cachaça, a cachaça. O terrível veneno que os obsessores preferem para sugerir aos seus desafetos. Terezinha, dantes tão graciosa, agora se embebedava até sair à rua na ausência do marido e fazer tolices e dizer inconveniências até cair na calçada e entrar em como alcoólico, como os ébrios comuns. O jovem rapaz AG passava pela vergonha de ser avisado por qualquer transeunte de que sua mulher se encontrava caída, completamente bêbada numa calçada ou numa esquina de rua. Vieram quatro filhos desse malogrado matrimônio e Terezinha não deixou de beber e não atendia aos deveres para com os mesmos. Era preciso, então, que o marido se repartisse entre os próprios negócios e as atenções aos filhos auxiliada por criadas. Os filhos cresciam verificando a desgraça em que caíra a própria mãe. O jovem rapaz Ag arruinou-se como comerciante, sendo necessário submeter-se a um modesto emprego de administrador de cemitério local. E finalmente, Terezinha já não usava a cachaça pura, mas temperada a cravo e a canela. No ano de 1940, as circunstâncias da vida levaram-me à dita cidade. Visitei o casal, né, e a Dona Ivone visitando o casal, pois o conhecia desde há muitos anos. Ela, então, convidou-me a uma conversa particular, já embriagada, e falou-me, debulhada, em lágrimas. Senhor Frederico, sei que o senhor é espírita e conhece muitas coisas que os outros desconhecem. Pelo amor de Deus, liberte-me desse desejo de beber. É uma força indomável que me arrasta para a bebida. Eu não quero beber, mas sou forçada a beber. Nessa visita, né, Ivone fala que contemplei então um casal desajustado, filhos infelizes, um homem vencido pela adversidade, uma mulher arruinada por uma desgraça inconcebível. Regressando à minha terra, a né, Ivone falando, orei durante algum tempo e nas reuniões que fazíamos no nosso templo espírita, suplicávamos ao alto-socorro para ela. Mas Terezinha continuou a beber durante mais cinco anos, da mesma forma, bebeu durante 14 anos, sem um só dia de trégua. Certo dia, em que o jovem rapaz AG se lamentava numa roda de amigos, um deles aconselhou: Por que você não leva sua esposa ao Centro Espírita Bittencourt Sampaio? Lá tem um diretor chamado Sr. Z, que é um grande homem, um médium, um apóstolo do bem, tem curado muita gente de variadas doenças. O rapaz, que era o jovem A não era espírita, mas, impelido pelo desespero, levou a esposa no centro espírita Bittencourt Sampaio para conversar com o senhor Z e explicou-lhe o que acontecia. Reunidos os três em gabinete apropriado, o médium Z que de imediato compreendeu o que se passava, orou e suplicou a Jesus a presença de um dos mensageiros a fim de socorrer a paciente. Apresentou-se então a sua vidência o grande e iluminado Espírito Bittencourt Sampaio, que lhe disse através da intuição: Chama o teu médium, trata-se de uma obsessão e faremos o que o Senhor permitir. Veio o médium, a própria esposa, dizer. Este, incorporado pelo generoso protetor presente, espalmou uma das mãos sobre a cabeça de Teresinha e a outra sobre a Médium. Qual uma faísca elétrica, o obsessor apresentou-se, incorporando-se na Médium. Era Madalena, a mãe da pobre Elisa, noiva atraiçoada do rapaz Agia. Conversaram os dois, como de praxe em tais reuniões, sob a assistência de Bittencourt. Sempre incorporado em Z. Madalena terminou por submeter-se, não ainda convertida, a perdoar, mas à irresistível autoridade de Bittencourt. Abandonou a presa que subjugara durante 14 anos. Terezinha ficou radicalmente curada da embriaguez em uma semana, pois fora necessário ainda fortificá-la através de passes que Z lhe aplicava. Ainda sobre influência curativa de Bittencourt Sampaio. Mas perguntará o leitor: por que o espírito Madalena não obsidiou o rapaz AG, que foi o traidor da sua filha Elisa, e não Terezinha, quem ignorava o compromisso por ele mantido com aquela? E nós ousamos confessar. E não sabemos. É possível, porém, que a pobre Madalena, despeitada, odiando aquela que roubara o coração do prometido de sua filha, preferisse ferir Terezinha para que a dor do rapaz AG fosse mais cruel. É possível que Terezinha, de algum modo, tivesse tendência para a bebida, sem mesmo saber, e certamente, se essa foi realmente inocente da ação reprovável do rapaz AG devia por alguma remota falta à lei de Deus e por isso teria mais possibilidade de dar a passividade a um obsessor por ser com certeza frágil além de ser médio assim espiando um erro do passado enquanto o marido espiava o crime cometido no presente porque foi um crime o que ele praticara contra Elisa Madalena certamente errou mas quem estivesse em pecado a ter a primeira pedra, essa pobre entidade que, sob o cuidado do grande iluminado Bittencourt Sampaio, encontrou, sem sombra de dúvida, o verdadeiro caminho a seguir a fim de redimir-se. E aí, mais uma história que a gente escuta e deixando para nossa reflexão. E muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida, estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Confira como você deve fazer para baixar o aplicativo Rádio Rio de Janeiro Oficial. É muito simples e fácil. Acesse a loja Play Store para Android ou a App Store para iOS. Escreva na aba Buscar Rádio Rio de Janeiro Oficial. Clique em Instalar e pronto! O aplicativo já vai para o seu celular. Agora, é só acessar o app Rádio Rio de Janeiro Oficial na tela do seu celular e acompanhar 24 horas por dia, sempre que quiser, a programação da emissora da Fraternidade. Rádio Rio de Janeiro. Há mais de 50 anos, a rádio que toda a família pode ouvir.